Tudo bom, pessoal? Então a gente está de volta aqui finalmente aí para mostrar para vocês instalado e funcionando o iSIC na televisão. Vou dar uma recapitulada rapidinho para vocês, lembrando que para fazer isso a gente vai precisar desse carinha aqui, tá? Que é o Stick Fire TV, tá bom? Ó, é da Amazon, não estou ganhando nada para fazer a propaganda, mas foi uma solução bem bacana que eu consegui para instalar. Eu sou da área de tecnologia, na área de telecom, e também trabalho com sistema de gravações personalizadas para PABX, para musicais e vídeos animados, tá ok? Então, e também não estou ganhando nada para fazer essa propaganda aí para Intelbras, mas é uma solução legal para o pessoal da área, tá bom? Então assim, só para recapitular aqui, vou falar rapidinho. Então a gente já está com o Fire TV instalado, a gente vai precisar... Eu vou deixar o link para você do vídeo anterior explicando como instala cada aplicativo. A gente vai precisar, então, aqui desses 4 aplicativos. Então, a gente vai instalar primeiro esse Downloader. Depois, a gente vai instalar esse carinha aqui, que é o Aptoide. Esse daqui, que é o Mouse, que é uma dica bem legal que eu vou mostrar para vocês já funcionando. E, finalmente, aqui o iSIC, tá? Então, eu vou clicar para vocês verem, ó, numa televisão, ó, tá aí, ó, as câmeras funcionando. Essas câmeras aqui são as câmeras da minha casa, tá? E aí tá funcionando em tempo real aqui, ó. Hoje é dia 2/9, né? De 2023, agora são as 16h58 ali. Então assim, a gente tá em tempo real fazendo essa gravação aí para mostrar para vocês que sim, é possível funcionar o iSIC da Intelbras numa televisão. Seja ela uma Smart, ou se você tiver um monitor aí que tiver entrada HDMI, vai funcionar perfeitamente, tá? E eu vou mostrar aqui para vocês uma parte de configuração. Como eu já instalei tudo, eu vou mostrar o básico, mas se vocês pedirem, eu faço um vídeo para quem não sabe como que faz para configurar o iSIC, as câmeras no iSIC, tá ok? Pessoal, então aqui eu estou na parte de configuração do iSIC, tá? Aquela parte que eu falo na configuração do mouse lá, que é aquela diquinha de ouro, quando você clicar 2 vezes aqui, ó, nesse botão aqui, ó, no caso Play Pause, ele vai te abrir, ó. Vamos lá, peraí. Ali o mouse ali, ó. Tá vendo a bolinha aqui, ó? Eu vou lá no mais, lá que é onde que a gente faz a adição aqui, ó. Vem aqui no mais, ó. Aqui. E aí você vai vir aqui em QR Code, tá? Não, perdão, você vai vir aqui em manual, ó. Desculpa. Manual. E aí você vai fazer o processo ali, ó. No caso, se você for fazer uma instalação que só tenha o cloud, você vai clicar aqui, né? Vai desativar, vai colocar o nome que você quer dar. No caso, cloud, que vai... Em alguns casos, você pode, se você tivesse uma câmera, você vê pela câmera, né? Ou se não, você capturar pela câmera, ou se não, você digita o código que tem lá. A porta de serviço, o usuário e a senha. E pronto, adicionou a câmera, você já vai estar visualizando, tá bom? Então é isso aí, eu espero que tenha sido útil esse vídeo, que vocês tenham gostado. Se vocês puderem me dar uma força, dar um curtir, compartilhar. Se vocês puderem também deixar algum comentário, vai me ajudar a ter incentivo para fazer outros vídeos. E aí, ó, tá funcionando as câmeras. Beleza, pessoal? É isso aí, tá bom? Obrigado, espero ter ajudado dessa forma simples aí de passar isso para vocês aí. Valeu!